Boa tarde, gente linda e maravilhosa. Mais um cafezinho ao sabor da literatura. Hoje eu vou falar sobre um poeta que é extremamente pouco conhecido pela grande maioria das pessoas aqui no Brasil e, portanto, ele está com um certo ostracismo. Ele se chama Pedro Kilcarry. Tudo com K, Kilcarry, com dois R's e Y. Ele foi um poeta baiano do final do século XIX. Ele nasceu, se eu não me engano, em 1885 e faleceu em 1917. Né? Não teve uma vida muito longa e ele faleceu em decorrência de, né, de uma traqueotomia. Traqueotomia, isso. Então, Pedro Kilcarry, ele não lançou o livro em vida, sendo, portanto, algo póstumo toda a reunião da sua obra. Né? E grande parte da obra dele passou a ser conhecida graças ao esforço de um poeta modernista, que é o Augusto de Campos, que em 1971 reuniu todos os poemas do Pedro Kilcarry, né, analisando-os, né, bem detalhadamente. Tem uma obra, então, que é Revisão, o Re separado, né, Revisão de Pedro Kilcarry, lançado, como eu falei, em 1971, pelo Augusto de Campos, quer dizer, Augusto de Campos, né? Augusto dos Anjos, Augusto de Campos, porque Augusto dos Anjos foi um poeta inclassificável dentro da historiografia literária brasileira. Então, o Pedro Kilcarry, ele se filiou principalmente ao simbolismo. Como eu falei em um outro vídeo meu passado, que o simbolismo ele foi uma escola precursora dos principais ismos do século XXI. Por quê? Porque rompia com a certa frouxidão dos românticos, frouxidão em termos formais, ou seja, que foi o romantismo que destruiu, de certa forma, né, aquela preocupação excessiva com a métrica dos poemas. E os simbolistas tornam isso, de novo, algo extremamente importante e também passam a pegar essa forma perfeita para embalar um conteúdo extremamente mais profundo. Eu sempre crio uma metáfora de que os românticos ficam ali na ponta do iceberg, ou seja, em torno, né, daqueles sentimentos visíveis e também facilmente palpáveis e também descritos. Já os simbolistas, eles são aquela parte submersa, ou seja, aquela parte extremamente maior e muitas vezes desconhecida, que é a parte da alma, a parte da psique. Né? Por causa disso que o simbolismo ele é considerado a mãe de todas as correntes artísticas modernas, como o surrealismo, como o dadaísmo. Por quê? Porque ele faz uma pesquisa lá no inconsciente humano. Né? O poema simbolista faz o quê, em tese? Ele sugere algo, ele não mostra algo. Ele é aquele poema que tu deve antes senti-lo para muito tempo depois tu confeccionares uma imagem concreta. Né? Portanto, ele foi acusado, principalmente aqui no Brasil, de ser uma escola literária bastante, né, alienada e também alienante. Né? Então, por causa disso aí que o simbolismo mostra esse lado aí. Então, aí né, nós vamos falar desse Pedro Kilcarry, que ele foi um poeta baiano, como eu tinha dito, né? E aí, o primeiro poema dele que eu vou ler, ele se chama Cetáceo, que é o nome científico de todos aqueles mamíferos que vivem no mar. Ele faz também em forma de soneto, por causa disso que nós temos aí o quê? Aquela coisa da figura
né, literária extremamente preciosa em termos de forma. Né? Então vamos lá. Fuma é cobre o zênite, e chagosos do flanco, fuga e pó são corcéis de âncana atropelada, e tesos no horizonte a muda cavalgada, coalha bebendo o azul um largo voo branco. O que que essa primeira estrofe demonstra? Essa primeira estrofe demonstra como é que uma baleia ela é percebida por nós, humanos. Né? Quando ele fala ali, ó, fuma, não é no sentido como hoje nós conhecemos, mas sim aquela coisa que lança fumaça ou lança algum vapor. Né? É cobre o zênite. O que é cobre? A cor de cobre. A cor de cobre é o quê? É quando o sol está se pondo e aí deixa aquele tom meio, né, dourado, alaranjado. Né? Chagosos. O que é chagosos? Chagosos foi um neologismo, ou seja, uma criação dele, né, do Pedro Kilkerry, que é o quê? O oso, ele é o quê? Sufixo de quantidade. E chaga são o quê? Manchas. Então, algo que é chagoso é o quê? Algo cheio de chagas, cheio de manchas, algo cheio de ferida até, né? E, ó, fuga e pó são corcéis de anca. O quê? Corcel é o quê? Aquele cavalo muito rápido, um corcel negro, né? Como falam, é na alta literatura, né, romântica. Só que aqui os corcéis de anca na atropelada, ou seja, são o quê? Aqueles corcéis que têm um quadril imenso. Lohane, saudade, meu anjo. Obrigado por tu estar vendo a minha aulinha virtual sobre um poeta pouco conhecido. Ó, coalha bebendo o azul um largo voo branco. O que que isso quer dizer? Né? Bebendo o azul um largo voo branco. Ou seja, voo branco aqui, ela é uma metonímia, ou seja, troca de uma palavra por outra, sendo que entre elas há uma relação muito íntima. O voo branco quer dizer pássaro. Né? Ou seja, os pássaros bebem o azul do céu quando eles passeiam, quando eles voam pelo céu. Né? Eu acho também, como o Augusto de Campos também achou, que esse é um dos versos mais lindos de toda a língua portuguesa. Ó. Coalha bebendo o azul, um largo voo branco. Ou seja, vários pássaros, né, voam pelo céu. Eu acho esse verso perfeito, lindo, maravilhoso. É assim, de uma sensibilidade fora do comum, né? Agora vamos para a segunda estrofe. Quando e quando esbagoa ao longe uma enfiada, de barcos em betume indo às proas de arranco, perto uma janga embala um marujo no banco, brunindo ao sol, brunida a pele atijolada. Olha só como ele brinca muito com as consoantes B e P. Isso aí se chama aliteração, que é quando tu faz essa repetição contínua de som consonantal, com intuito de ritmo. Ó, quando e quando esbagoa. O que é a palavra esbagoa? É quando deixa cair os bagos ou os grãos. Né? Ó, quando e quando deixa cair os grãos ao longe uma enfiada de barcos em betume. Betume é o quê? É o derivado do petróleo. Né? Perto uma janga. Janga aí é o quê? Uma embarcação. Que, é, né, que isso é uma forma reduzida de jangada. Ali um marujo no banco. Banco, então, ali, ó, também tem todo esse negócio, né? Ó, marujo no banco, brunindo ao sol, brunida a pele atijolada. Brunindo é o quê? Polindo, dando um lustre. A pele atijolada, ou seja, a pele da cor de tijolo, a pele morena.
Agora nós vamos para os dois últimos, para as duas últimas estrofes, que são dois tercetos, que são estrofes com três versos. E, ó, Tine encobre o zênite e o vento arqueja e o oceano longo enfroca-se a vez e vez e a rufa. Como se a asa que o roce ao côncavo de um pano e na verde ironia ondulosa de espelho, úmida raiva iriando a pedraria, bufa o cetáceo a escorrer d'água ou do sol vermelho. O que, que ele quis dizer com essas duas últimas estrofes, que são dois terceiros? Ó, Tine encobre o zente. Ele vai retomar o quê? Aquela parte do poente, né, dourado, né, do poente em cor de cobre, em cor de metal. Longo enfronca-se. O que é o verbo enfroncar? É quando algo se cobre de frocos, ou seja, fragmentos de lã ou de seda. Vez e vez a rufa, ou seja, quando se encrespa, quando algo se torna não mais liso. Como se a asa que o roce... Roce é o quê? É uma cavidade, é uma oca. E na verde ironia ondulosa de espelho, úmida raiva iriando. Né? E iriando é quando tu dá as cores do arco-íris. Ou seja, quando ela solta aquele jato de água e faz as cores do arco-íris. O cetáceo a escorrer d'água ou do sol vermelho. Então aí ele mostra aquela cena da baleia jogando aquela parte de gases como a gente conhece. Tá bom?